imensamente feliz. Eu acho importantíssimo o que está acontecendo aqui. É o começo de um novo momento, acho que para a cultura brasileira, para a educação brasileira. Eu fico feliz porque nós trouxemos, eu faço parte do grupo Cultura e Infância, que pensa, né, e traz à tona a questão da importância da cultura nesses anos fundamentais, né, da vida de um cidadão. E nós tivemos no começo do ano conversando com o ministro Juca, levando essa demanda, né, de trazer a criança para dentro do Ministério da Cultura, pensar a cultura para a infância aqui dentro. E a resposta foi muito rápida, assim, né? Esse encontro, MINC, MEC, Sociedade Civil, ele é histórico. É muito trabalho, acho que a gente está agora num outro patamar, né? Chegamos e agora vamos construir. Mas eu estou muito positiva. Eu acho que a gente tem uma data para trabalho, para apresentar algum resultado. Não é um caminho fácil, nunca é muito fácil, mas é um começo, né? A gente está ouvindo a educação, conversando entre nós, como fazer. Nós já temos produções para criança, de curtas-metragens, de longas, não tanto, mas temos. Pensar como fazer isso circular a curto prazo, depois já começar a pensar a médio e a longo prazo, fazendo novos editais de produção. Tem muita coisa para ser feita, mas eu acho que é histórico. Eu acho que a gente mudou um pouco o paradigma, assim, muito trabalho pela frente, mas a gente está muito feliz que está achando um retorno de vocês, né? A imagem audiovisual, você vê hoje uma criança pequenininha, de cara ela fica fascinada pela tela, pela imagem, seja essa tela no celular, seja na televisão. E ela tem uma potência pedagógica, uma potência de aprendizado muito maior até do que uma aula, do que você ler um livro, né? É uma resposta imediata. Então, quer dizer, você dá acesso a esse imaginário, né, que é a televisão, que o audiovisual, que o cinema, que é a experiência de entrar na tela, faz, é aprendizado certo. Culturalizar a educação é dar cada vez mais formas artísticas, né? Colocar o cinema, o teatro, a dança como suporte, como plataforma para o aprendizado. Isso é resgatar a potência pedagógica que a arte sempre teve. No começo, onde quando não existia escola, como é que a gente aprendia? Dançando, cantando. Nas rodas. Então é isso que a escola precisa ser. Ela tem que voltar à sua origem, resgatar a potência artística que a educação sempre teve. É esse o nosso desafio.